E la NASE, 18 di giugno 1966. È un cantante, compositore e ha dominato vari strumenti. Avevo notato il nostro bel papi con Javier Bussam, buon minuto dalle clave, il nostro bel un GC. Ho un problema con il mio uovo, amore. Ho bisogno che potrei aprire un cammino da qua, con l'optica ho bisogno. Ma che abbassare l'optica a Diana qui? Fare chiedo servizio on, va, mamma te, mamma te. Montura per aprire di solo di differente marca. Tu ne sai che non tanto blanco, e che cambia colore del solo. Optica Antigliana, di Caia Grande 21. Servizio di tutto tipo di brillo per miraleo, lesa, bifocal e multifocal. E anche special per stare a notte. Montura per brillo di solo di differente marca. Ti lens da stock e tamme di colore. Abri di già luna per giardiane, 8 ore per 2 ore di maita e 2 ore per 6 ore già tardi e già sabra secondo Ausprac. Chiamanos na 717-8815, WhatsApp 795-8815. Optica Antigliana, servizio ta on. Si ya toca e canta con Giovanni Mercera. Cuida vos salud mental si ya toca un instrumento musical. Nos está ofrecer les de drum, cuarta, guitarra, canto y piano. Si ya toca vos cantica preferir. Para más información, gisto un contacto con mi na 527-4513. Nos está llega de cerca vos, porque desarrolla vos conocimiento musical. Si ya toca y canta con Giovanni Mercera. Plataforma Farandulero TV, um programa cargado com entrevista e farandula, com cobertura de turnos islanang, apresentado por Sadiq Laber. Todo dia domingo à noite, metade 10 com repetição, já webs 10 para 9, sente aqui na nossa TV, no canal netamente bonaireano. Plataforma Farandulero TV, apresentado por Sadiq Laber. Gas de emoción, también nos crea espacio para crecimiento mental, emocional y así eleva tu vida personal. No te importa tu raza o sexo, gas de emoción, vitamina para mente, alma y espíritu. No perder, gas de emoción, turja luna noche mitad de 9, aquí en Nos TV, el canal netamente bonaireano. Herencia ta historia, cultura y naturaleza. Nos grande nanta pina palabra pa contenos di nan vida. E barrio na una na alanta, skol ku na abay, trabaw ku na asi, y hopi mas. Ta importante pa nos sanos historia, pa sa que nos ta. Di unda nos abin, pa sina sa, na unda nos me sebay. Herencia ta dunabo e llave di pasado y e porta pa futuro. Share nos website que vos ser nan querí den exterior y la ganan también experiencia nos programación www.nostvbonera.com. Wak nos TV, una cubota. Televidente, buon noci, buon minuto in otro, dalle clave a buon noci, cammino nostro 13 Pavo, è artista, bonaireano, è un gusto vivo qui, ha un conto bonaireano, tamme gusto vivo qui, internazionale, tutto il nostro papi con noi. Tanto anche in Bonaire, ti invia foto tamme via Zoom, tutto maniera botanè. A buon noci, nostro un altro invitato, interessante, per noi conversare con noi, ma sotto un ente che ha un traiettore abbastanza largo, e la si ho picos, ben farando la, sicuro, sicuro. Javier Bussam, non so se vuoi proprio con te. Ah, buona notte. Javier, danke pa. Dovrò pensare che non so, buona notte. Sempre na ordu, è un onore pa compartire questa qui con Giovanni.
Caffè sempre non si avvisa, non si sa, o bibbiamo, non si mira, non si mira artista, muove, tocca, canta. Non si sa come cominciare. Se siete grati, può contare come cominciare nella carriera musicale. Buon, ma ne abbiamo visto in Aruba, manasse nel barrio di San Nicolás, fuori un tata boneriano, e quizás tem ainda um bom músico. Ele tá toca guitarra, que vem de... Foi chiquito, malanta com música. E tem o bairro de San Nicolás, que nós chamamos Chocolate City. Chocolate City. Tava tá essa cuna de Carnaval de Aruba. Ok. Que vem de Tatuí de Einanã, em lugar que chama Lago Weg. De Einanã, Carnaval de Aruba, a Quinza. Ok. Tava tá indo de Isla Riba, a entrar para Lago. Tá na Quinza que coisa, não. Por exemplo, ainda na de Trinidad, com outro país, na de Guiana, que sei, não. Tá na Bingo, né? Então, depois ela muda para outro, para a praia, então, maneira de vista na Aruba. Então, pero manlanta com Steel Band. Que vem de Steel Band. Sempre na Steel Band, tá outra manda. E outro coco que chama Brass Band. Também tá outra, onde é. E pilar nan fijo di Carnaval di Aruba. Se è Calypso da domina. Corretto, sì. Calypso. Che mi fai chiedere ma l'anta con il Calypso e via di mia tata mi ha conosciuto Ranchera. Che mi dice, okay. Buon mio nome, Javier Pusum. E anche lì, ma io, dor con mia tata, stava da gusto musica di Javier Solís. Ho comandato dor di sei. Ma è il nome, perché mi ha visto che è un barico che ma qui è con musica. Come detto, dopo una ruba musicalmente, ho visto che mi ha visto assorbire la musica, la vibe. Anto già con 9 anni mi bimbi in Bonaire. Ah, fai di chi? Sì, mi ha detto 9 anni di bimbi in Bonaire. Anto aqui na Amo bem sim eu conheci a música criolla de Bonaire. O tempo já te assinalou comigo agora, nunca me atende a música de rua criolla. Que me diz, quizás está de um dande, mas o caminho que nós estamos vivos, um tatinho com ele. Não? Não. Ok. Que me diz, San Nicolás, o dande tem que tomar. San Nicolás, o Calypso está tomando. Calypso está tomando. De arriba até bom. Ok, ok. E agora, agora eu vim em Bonaire, mas sim eu conheci e música criollo di Bonaire. Sì. E tempo na ia tava da din Simadan. O picamina da din Simadan, però voral un è un è Simadan di mas popolare na Bonaire, tava da è un di Benilia Eivors na Trai Montagna. Oh. Ah, ok. Ah, un dia segundo isso io amo che chiama Mike ta vive ne conuco e na ainda, però e tempo ya. Ta manena da me tang tang. Da tang-tang su Simadan tava tamanda. Ok, ok. Tanto, mané Felipe Santiago nan ki, nan tata di nan grupo nan, minta cora e number precis di e grupo nan, pero nan tava da toca Simadan de madruga grande. Que mendi en nan ta wapa entera noche, for al de tempo nan ta quindi Simadan di... Isso, pa negoci. Tanto é o Simadan de cosecha. De cosecha. Que me diz, não... Que me diz, tá para sobra na cosecha, que nunca... Então, pensei, tá de Simadan. Então, okay. Depende de organizar a coisa, diz para ganhar certo. Depende de show, Cucu. Não, não. É que eu tenho da outra roupa outro. É esfera da outra roupa mais será, mais... Roupa mais duche. Bem seco. Não. Não é tanto bem seco, sim. Não? Tá, eu tenho... Pero, já, de mês... Mi da papi di mai 50 anni passare e qualità e strumento, ho parlato di questa equipo di sonido, non stava da super buon che mi ha detto che non ne aveva in dia. Però è una zona, sì, non ha buttato un generator e pone musica. Yeah. Ah, quindi, okay. Non è in secco, non stava in secco. Ok, Anto, depois de tempo, dia que eu estava na escola, meu pai e papai correram na escola, de Frau Uba. Então, na escola, não, estava de um menino de escola que se chama Juancho Jacobs.
famoso, abbiamo hopi conosciuto después con come bandi da Magic Sound, che tu vai sa che tanto mi che se tempo di esempio non che non nasce mesmo ainda. Tempo non lanta un cor di school che me di pa temporada di Pasco con Año Nuevo nangi. Quando nossa signatura cantica nan di Pasco con e cor di school di Papconés. Anto che sei nossa bai non partecipare, non attuare, non pone un show, vende carte, tutto il senso, non il cammino che chiama Teatro Oranje. Ok. Allora, non so, non ancora quanto biabro, non so, vari biabro, se la birra è hobby popolare, non ha sold out e show, è differente biabro. Non so, vai altro cammino, mi canta, che corre, non? Allora, tutto questo thing. Come amita un di e cantante dan. Come di turende of differente gente tal da haya un chance pa canta un cantica. Come di amita canta un mane come burrito sabanero, come sai cantica yeah. di Pasqua ne. Anto e se hai bu visto tabeto un di pro me instante nan come act attua di lanti pubblico. Quando hai potete te? Te da ti mas o menos 9 anni, 10 anni nei. Ah, sì, che va cavo Diego Feruba. Sì, okay. Cavo Diego Feruba. Tu Jay nan ora cu bom, nossa nossa bai corso, che me nessa si differente coco e coi nan, che dava da macha loik mes. Jay nan ma bai SKB. Anto estava a ter um curso com o Lions Club para organizar para emocionar assim e tocar quarta. Andou na diferentes centros de bairro, estava a ter les de quarta. Por exemplo, segundo mim, na Lan Clarenda, a Duna les na Niquiboco, na Itera Corá. Então, nós temos les na centro de bairro Antriol, para bom. Ok. Seca Mineira Teio Skerpton. Ok. Então, via Teo Skerpton, nós temos uma massinha que toca quarta básico, que vem de mês de um par de semana, bossa um par de acordes. Então, já não, nós temos que progressar. Seguir vai com, por exemplo, amigo Aitel Bernabella, com um chamo que chama Michael Blom. Nós estamos tocando, que vem, lá está louco. Na abingo um coco chama Bonta Avant. Esse aí tava um show de toda classe, não tava da raça um cos. Esse aí não tá formou um grupo de baile, outro não tá assim comédia. Então assim não tá rindo um show de inteiro uma noite de outro, que em cada classe tá assim algo. Então em nossa classe a toca um par de cantica. Segundo mim, estava Orfalin, Salé, estava da Riba Guitarra. De nosso grupo, de nossa classe, a toca de Bonta Avant. Já vou tocar quarta, né? Minuto acorda. Segundo mim, sim, bro, mas contra Orfalin, se eu tenho potrético, eu só tinha uma boa memória. Sim, sim. Me saco, não se tem não, e me precisava com a cantica, não se toca, pero quando corre, mas... E aí, não, ele chega, tá? É memória, tem hora, sim. Um portreto, diz, ah, verdade, tá assim. Sim, que... sim, sim, sim. Mas, anyway, assim, não, nossa participar, não, é, já, não, nossa, assim, diferente caminho, nossa vai, é, tá, mas, é mesmo uma noite, eu vou repetir, diferente viagem, pessoa, maneira, é outro viagem, tu coisa sold out, ainda não queda pedir, ei, você assim, um viagem, um viagem, assim, não, nossa, assim, dois, três viagens, né, muito claro. Bom, já aí não estava também essa casa de último ano que me estava na Boneiro. E já aí não, com
na final di G3, quando mi compri G4 anni, mi vai in Olanda. Ah, ok. Quindi, in un altro paese, altra influenza musicale. Quindi, Voi sapete, dominando vari strumenti. Sì. Che te strumento che potete dominare? Quarta, mi sa? Mi tocca quarta. Angelo, mi stima Wiri. Wiri, per simple che è per parsi, è un degli strumenti più importanti dell'intera musica criollo. Perciò, da modo di vista, mi tocca la quarta, che è tambù, o qualche cosa. Se è Wiri, non te, da mi scopo di comer musica, o di comer comida sin salo. Sì. E Wiri, net, è crente salo che ti dà la musica sapore. Yeah. Ma come ne, anto, papà tocca Wiri, bon. Come se sta buono di piccoli, se sì, no? È musica che io non è una cosa facile, tampoco. È in su, è in su cosa. È da ballo, tá? È musica, però non sa, è musica, è una cosa super, super buona. Ma c'è potente, mesmo. Hopi potenza, per... Anche lui, mi scopo che tiene reggae, con salsa, con tutto quello che sa, lì fede in Caribe, che non. A me, papà, sa, è musica criollo di Rincón, of di Bonaire. Che ha un potere, potenza mondiale, e può dire world hit, si è vado a pacchettare, crescere. Correct. Ora sul momento arriva, tu rende lo sa. Anche sì, la musica che ha molta potenza. Cosa vuoi? E idioma non ha un ruolo in casa qui. A believe? E idioma non ha un ruolo in casa qui. Il ritmo, è quello. Il ritmo. Un cos, no? Sì. Un cos. Con molto poco musica, là non c'è la possibilità, e non c'è. Sì. Come ne, la banda si gribe e strumento, mi tocca Wiri, mi stima Wiri, mi tocca antica chitarra, di me via di mitata. Bom, mi non tocca chitarra, ma mitata sì, perché mitata tocca ranchera, pic, con ne, e sei sì. Okay. Non mi cosa. Okay, mi limita más den e parte ritmico, che a me mi gusta drums, mi gusta percussion. Mi tocca un picchi keyboard, che a me di basico, che mi manda d'or come na Holanda ma con ese reggae. Di me reggae non ta cosa super complicata. E parte di tour e strumento non da di un funzion basta ritmico. Che a che una maneira de jazz, ou de outro conego, que eu toco 20 mil acordes, assim, em volta, e com zona. Como eu estava aqui, a ideia estava, eu toquei simples, mas de um ritmo que eu tinha a corrida, que eu tenho a zona bom. Você é bom bassista também, papá? Bom, Angela é bassista para necessidade. Por necessidade? De qual conta? Sim, mas sobre, por exemplo, na Holanda, tem muita bíblia na Holanda, mas está tocando em banda, mas está tocando mais guitarra, drums, canta, pero não está tocando de bass, mas tinha um bass na minha casa, tinha diferentes instrumentos na minha casa, mas não estava, esse aí estava também instrumento com... Eu me gostei, mas não era a minha coisa. Eu me digo, me saco, vou com 10 bassistas aqui na Boneiro, se vou pôr na Ribura e você quatro sumiu, a vida chega até no final. Eu me considerar mim mesmo como bassista. Okay. Como eu me digo, pero, porque me digo, tá com um momento que chega com, por exemplo, dia uma bem back Boneiro, na Anha 98. Então, eu tava tinha uma banda que chama One Blood. One Blood. Eu tava lá um menino que chama Ofrácio Tillman, que em paz descanse. Tava da minha manager. E tava um DJ, tem vida que chama DJ King, segundo mim. Então, toca tu caminha, então ela também tinha um amor grande mesmo para reggae. Ela ela lá tem banda lá, quando eu assim, né? Estava Jibi Bomba, um menino de Corsol,
Te ave turbiami su nome arriva mi punti in lingua, però mi non posso chiedere, mi ti sacchi un portale e sali un becchio. Tanto ti un menino che chiama, ai, homem che tambe fai, se net un lunedì pico passava, un menino che chiama Oli. Mi ricordo su fanno, però è da Bibana Ringon, Oli. Ok. E da tocca drums, da un menino largo, se ne chiama Yop, da tocca percussion. Un cantante di Jamaica e un molto olandese che si chiama Flor, che tocca chitarra anche, con Gibi, mi tocca... Dorgo è un bassista, abbai, Olanda, anto il frasio mi incontra, mi ehi, vuoi tocca bass? Dico, ah, mi non è un bassista, però, ah, non puoi accogliere, non sei vengo, ma sono tanti un pari toccati, llegando, yeah, mi dico, well, non sta bene, ora non sta bene, non sta bene, ma fia un bass di Gibi bomba, e yeah, già non, ma allora di quelli che tocca bassi, no, ma come ne? Però che passa no, sono bambino nero, guardate, che passa in Olanda? Quando noi, sì, na Olanda, esperienza in Olanda, bana na goba toca den. Che passa? Che passa in Olanda? Boh, na Olanda ma mi tava toca den, lamo amigo, un amigo di me, non sa lando un banda di reggae principalmente, però in un dato momento ela continua. E nós mescla diferentes tipos de música, quando funk, reggae, tudo isso era, nós inquietem outro, o calypso, também traga um coisa de nós mesmos. Nós estávamos a tocar, a composição de nós mesmos. Sobre, nós estávamos a fanático grande de todos os artistas de reggae, como Bob Marley, Peter Tosh, Bonnie Wailer, tudo isso aí, mas sempre nós non so di mandare un rispetto per noi, che mi ha detto sentito che mi dovrei toccare una cantica per mi non dare una cantica, non mi divisa. Ok. Ma come ne che mi ha detto, a pesar che non sta stima in musica, nunca non stava a toccare, quando mi sa toccare e cantica, of cover e cantica, è such, che mi ha detto, non sta toccando la stessa cosa, sì. Cosa di noi. Ma si aggrava anche? Sì, non si aggrava un CD. Faccio un demo. Come chiama? Come si chiama banda? E banda da si chiama MAF. MAF? Ma non è una... Sì, è una olandese MAF che significa un tiki loco, un tiki strano. Ma come ne? Anto, ya, dopo con la nostra musica, è un mescolo che non è una cosa che non è. Cammino con la mia biba. Uno sta in banda di reggae, uno sta in banda di calypso, non è nada di cone che attende. E non, tu costa rock. Blues, ni funk mesmo, quase não está escutando funk e nada. É três típicos, né? Só para escutar a banda. Tá rock, blues, com um outro como as. Yeah. Mas quando tem tempo, né? Então, eu tive um coco que se chama synth pop. Como é que chama? Música popular com synthesizer. Mas, agora vou para reggae, tu vendo? Mas, eu também fechei o bacai, mas não está com esse reggae, okay. Né? Mesmo. Ante ori, vos ha introducido el reggae, ori. Sí, nos ha introducido el reggae, ¿no? Ahora, bueno, nos ha conocido que me era un hombre de amigo de mí, bien toca keyboard. Y nos ha dado dos años, nos mesas, sí, nos mesas todo. Y luego nos tocó en un cos. Ya, evolucionó, abay así, ¿no? Ya. Io non mi sapevo che sto con coro besta, so, tanto io inventei. Tavo coro besta. Corretto. E de un dorp of Idan, che non hanno conosciuto la musica mais bom. Corretto. Ma tu tocca bai e non accettare la musica, dammi. Sì, non mi sa, io non gusto la musica mais bom. E un coso che non si introduce, non? Che mi ha visto, è in realtà, ma bingo ne. Tocco come assim, da Boneiro, che, per esempio, è banda non tocca. Non sa con la musica quinta e con la caba. Che mi ora che arriva il momento che sta fuori, off, io, che mi sa che è musica e cantica di caba. E banda non che non sta conoscendo a Yanan, tutta tocca toca cover, ma c'è poco da tocca musica di una mesa e tutta tocca ma c'è struttura a mesa. Che mi non sa, non sa tocca tre.
13 sacchi, 12 sei, si dice che se uno non fa, e musica non clama, tu cosa direi che brua di otto, perché non sa, ma uno non sta. Ok. E la musica mancia, e cosa è che pone che uno non tocca musica mancia ancia. Yeah. E mi passo, ya, e bridge sta chegando, e cava. E mi duende che tocca mancia ancia. Ué, música não coloca, você sente emissora. Se você ainda toca anchar, ou fica rabiado, ou fica contente, ou fica com você. É reflexão da música. Você sente. Sim, sim. Então, nós amamos a tribinha ideia, que nós manejamos na Boneiro, nós sacamos a música da Quinza, e com ele acaba, e se tiver um come meio, né? Bem, vou ter improvisando, meu pai, vacilar. Nós tocamos música, e a coisa é outra banda, né? É música, na música precisa durar 3 minutos. Se ainda não gosta de balha, ou ficou o ambiente e chega, já, despeito 3 minutos. Eu tenho o cabo, né? Tem o cabo, mas não tem nada mais. Tá bom, machinho. Vamos compreender? Ah, well, é que passa, tá? Com nós, bem com esse sistema de toque, né? Então, é coisa abre tu coisa, que vem nossa toca liber. Que vem de... É coisa, tá? Com o ensamento de banda, nós temos uma cantica, nós estamos tocando nós mesmos coisas, nós estamos tocando cover, que nós temos 3 canticas. É, imagina. Nós temos 3 canticas, nós temos o nosso treino, o nosso corpo. Vou ter improvisado 3 canticas. Certo. O que passa? Nós temos um dono de um café, que ainda não está vivo, mas ainda está vivo em um lugar que chama Horkam. Eu amo aqui, não. Eu estou roupa frequentemente, eu trabalho em café, não. Só da ti música e quando aí vamos é homem Yorami bem toca se com mim bem toca me se pelo nós não tinha piada 3 cantica nós tinha e diz leu mais cantica mas bem você bem toca isso agora é uma papi que vai não quando você vai o que nós dá assim nós a conhecer par e outro músico que não tá é forma parte vasta de nos banda pero não tava tá portar guitarrista, ou saxofonista, ou diferentes instrumentos. Então, tanta estima nos banda, porque agora que não tem a chance para dar um solo. E solo, ninguém tem essa tropa não, porque eu digo que dá para soler, vai gol. Chama de jam session, não. Correto, porque agora você vai tocar, você é homem, não? Vamos, suave. Doce toca inteira a noite e 3 cantigas. Né? Você cantiga uma dura meia hora, outra dura 3 quartos de hora. Homem, será uma que cara de gaio que toca guitarra. Homem, ele quer dar feliz. Você ela toca do toca sua alma. Toca até abrir. Correto. Oh. Então, assim, né? Então, depois, eu te imagino com a mira com, hey, me dá um chance para mim assim, me coça. Aí não está parando na rei para vir tocar conosco. Antes de mês, a música estava de um bom sol. Ainda não está gosto, ainda não está balha. Que de, apesar, antes de mês, a hora que ainda não está... A cantiga dura uma meia hora, mas não está worry, porque está balha, não está balha. Sim. Que me de... Antes, assim, ainda... Nós toca vários caminhos, mas antes de mês, já, nós progressamos, assim, é bem mais cantiga. Sim, sim. O lugar da nossa toca, no festival. Né? Então, estava num momento que nós vamos gravar um CD, um demo, porque na Holanda é mais importante para botar um demo. Como eu digo, o Andy pensava, ei, vou me tocar com mim, que isso de música botar? Já, até o demo que nós escutamos, vou mandar uma hora para o lugar que eu portar, vou querer que eu não vou ter uma chance, vou mandar para nós, e nós disse, ei, bem, bagulho mande. Ah, well, agora nós estava tá gravando e demo que não. ainda não estava tá mandando um centro cultural, não estava tá, tendo estúdio que sei não como para gravar. Agora eu estava tendo e ainda não está hang around de banda, mas não sei, você tem uma banda de reggae, que banda você conhece, gaine, você está tocando reggae, tá? Ele disse, você toca reggae, pero todos sabem que é gay, né? Tá? Yeah. Como né? Ele disse, sim, que, não digo, mas agora nós estamos baiando, nós estamos mirando
ma è un placat che ti sta guardando a tocca il weekend in un cammino. Non si è bene, so qua, chi con l'antica den, come ne è che non sta. Come ne è? Non si va in un. Stava un gruppo di guy in Jamaica. Chi che passa a tago e guy in chi? A fare un tour con la mamma di Bob Marley, Cedella Booker. Non vai in Europa, non vai in Africa, tutti i luoghi. Allora, il manager organizzava qui a fare un villa grande per non chiedere, non andare in luoghi per non toccare, per non trainare, se tu non conosci, come ne? Allora, il momento che non si toppa, non e manager di nan abana awa vai laga nan sin nada sin sen sin comina e donho di e vila as capta fo aqui que saca tá tem que mini bai vou comandar bueno shonan gosto bai laga nos bai com corte comercial ora com nos the back nos the sigi pap je sei de interessante bom nos the back com jisi que tá com nós. Ho un problema con il mio uovo, amore. Ho bisogno che potrei aprire un cammino da qua, da qua, optica, ho bisogno. Perché mi ha abbassato la optica a Diana qui, amore. Fare chiedo servizio, on, vamo, vamo a vedere, vamo a vedere. Montura per brel di solo di differente marca. Tu ne sai che non tanto blanco e che ti cambia colore del solo. Optica Antigliana, den Caia Grande 21. Servizio di tutto tipo di brel per miraleo, lesa, bifocal e multifocal. E anche speciale per stare a noce. Montura per brel di solo di differente marca. Ti lens da stock e tame di colore. Abri di già luna per giabbiane o ciorba di rosso di maita e do sorba 6 soggi a tardi e già sabra sigun al sprac. Chiamanos na 717-8815, WhatsApp 795-8815. Optica Antigliana, servizio ta on. Si ya toca e canta con Giovanni Mercera. Cuida vossa salud mental se ya toca un instrumento musical. Nos ta ofrece leste drum, quarta, guitarra, canto e piano. Se ya toca bo cantica preferi. Pa más información, gisto ma contacto comi na 527-4513. Nos ta llega te cerca bo, bo que desarrolla bo conocimiento musical. Se ya toca e canta cu Giovanni Mercera. Plataforma Farandulero TV, un programa cargado com entrevista e farandula, com cobertura de turnos islanang, apresentado por Sadi Klaber. Todo domingo à noite, metade 10 com repetição, já webs 10 para 9, sente aqui na nossa TV, no canal netamente bonaireano. Plataforma Farandulero TV, apresentado por Sadi Klaber. Gás de emoção. Também na nossa cria espaço para crescimento mental, emocional e assim elevar a vida personal. Não te importa a raça ou sexo. Gás de emoção. Vitamina para mente, alma e espírito. Não perder. Gás de emoção. Turja luna noite, mitare 9, aqui na nossa TV. É canal netamente bonariano. Herencia ta historia, cultura e naturaleza. Nos grandi nan ta bina palabra pa contenos di nan vida. E pario na una na alanta, skolpo na abay, trabajo na asi e hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa que nos ta. Di una nos abin, pa sina sa, na unda nos mesebay. Herencia ta dunabo e llave di pasado e porta pa futuro. Share nos website cu vos sernan queri den exterior y la ganan tambe experiencia nos programación www.nostvbonera.com. Wak nos TV, una cubota.
nostro back televidente dalle clave di due parti, come sa, c'è anche qui la nostra HD, non sta che è un paracchetto Optica Antigliana, cabagna un brillo nuovo nuovo qui di Optica Antigliana, campion, mi ha invitato a questo corso già cerca of no, of paracchetto, sì Javier. Sì. Vota con Tamiku e manager Babai. Sì, è il manager Babai, la chiamiamo nei desamparai, non da di nada. Che mi di dentro non sa che non fuori, ma cammina, riba caia. Ando Jay non acquisa tocca, poi non può fare algo di sangue, poi non può loro con nevo, come ne? Ok. Ando, non sa mi conosce, ando ora con nostro bai e mi sa e tocca, fai concerto con la Duni, non? Nossa mira quando andava a tocar cantiga de Bob Marley. Mas como né? Então, me avisava, clá. Ora quando andava a tocar, eu viro o ar, meu amigo, com nossa de banda, de nós. Nossa, o ar, outra, mas digo, ai não, é que nós podemos ser miúco, não. Ok. Como né? Então, não que mais nada bom músico, outra coisa, mas, já, não tinha outros. Nada toca roots. E nós temos um reggae combinado com funk, que está roupa mais energético. Ok. Mas como é? Então, já não se será conhecido com Nan, não se grava com Nan, não se toca roupa caminho, não se join. Não se forma uma banda de por aí, e banda não se toca rondulando, não se vai tu caminho. Non ho in contatto, in un dato momento ti alzo in Alemania non si tocca con noi. Perciò non ho in hope connection. Yeah, great. Anto, non si vai ai non. Anto, però, tanto in un non, vai freare un mucho più di cammino con la Bibbia. Anto, in un altro, in un dato momento, tu plama, rondo Europa. Una vai in Sweden, otra vai in Alemania. Outra vai França, assim de não. Aí eu pibi a pessoa não topa muito moer. Não vai. E pero de vez em quando não tá bem back junto. Maneira, por exemplo, nós vai tocar na Alemanha com não. Com uma festa grande. Com o Hopi Henne bem de Rond, Europa, eigentlich, bem wack. E, já, para nós, tá um exposure para ganhar uma chance para. Pa mostra aqui nós tinha dengue, como nem ela cai na grada, mas é música da hopi bailável, como de bicho. Como nem, então, é muito amigo aqui da caminha que nós vivemos, então ela toca drums. Então, junto com ele, ela bem forma parte de nossa banda, mas ela toca tudo coisa também, ela toca keyboard, toca drums, toca guitarra, tudo coisa ela toca. Mas como né, anto dengue tempo e tava da super bom para a banda de nós, porque nós tínhamos um problema com o drummer de nós, com ela ganha maneira, como de chamar coisa, ela maneira para viver da bicicleta é ideia, só é tá bom. Tá bem, brua. Anto sim, anto que maneira nós mistério de dia, anto que e tava também né. Então, vamos dizer, agora que você é young, você é de típico, né? É coisa que um tipo fastidioso, como né? Porque assim, você tem um tocar, ou tem um treino, um caminho, você tem que sentir o ar meia hora, ou tem uma hora para que ela chegue, você com, e com ele, você toma uma roupa energia. Então, agora que é mineiro que é bem, um cara que chama Sean, ela cambia tudo o dinamismo da banda, sobre e tu tocca drums, che mi dici, e gai na, e drummer e galat, e ti guarda su bird, ti guarda ora, te ora che gai che cava tocca, te ora da, e chance. Come dici, e gai che tu tocca keyboard e galat, e ti guarda, perciò, ti molta gente che mi dici, e la speed up, hopi costa di banda, poni nan cana, perciò, poni tu re na nisci nan di un direction, perciò, bra, ya. Se vuoi che la tua bunga vuoi, bota fuoco. Bota fuoco, sì. Ma come ne? A te coi da un macho buon mese. Anyway, assim di là, nostro amico ne, nostro grabo, ma giovi cantiga mese. Mi dati un studio chiquito di tempo ne, tanto usa e Atari, STI. Avevo un computer, un dei primi computer non avevo pure grabo cantiga con ne. Io mi ho unito, nostro grabo, hopi di cone.
E nella temporada também nós participamos na jam session. Na Holanda, tem coisa normal que tinha hora assim, porque jam, bota jam tour dia mesmo, porque. Na missa já era só bota by Utrecht, depois bota by Rotterdam, já whips, já sabe, tem que não, que mais, tipo, na minha vista, bota jam tour dia. Então nós estávamos by tour caminho, nós estávamos forma parte de nós. Forma que nós estamos baito caminho, jam, gente te conhecer, vou botar te conhecer outro gente. Yeah. Anto dia maneira e nada, mas conhecer Mimun. Mimun está, como chamo, está de rollstool, guitarrista super bom, com hobby, caráter of não sei como é que é, presença, carisma grande. Sim. Com fora com um público assim hopi coisa público como nem disse também tem uma parte mais importante de música como é que bota track público já assim sim tanto o público anda assim nada em direção já nada não passa. Well anyway assim nós como conhecer o mundo nós toca hopi caminho com nem também vai França com nem Bélgica nós toca hopi caminho tem diferente setup. Também tá, tem uma outra banda que lá me disse tem hora botei um tocar não vou dizer botei para Amsterdã vai tocar para o Bonsac com quem botei tocar que vem de na caminha ou na regel gajo que toca keyboard um gajo toca bass um toca kiko ou o que é que não vou dizer ah vou conhecer tal e tal cantica vou conhecer uma duas bancas se vou conhecer sim madang ah sim sim eu well, assim não assim nem que me toca com gente que nunca vou conhecer toca com dang zona bom portava da bike casa quando mira nunca madang incrível vou sério assim nem na nossa hora toca marcha assim a marcha hobby de é período não seguro seguro então dado momento se me reparar com mi quero bei cas. Eu me digo, já, Holanda, não Holanda, tem tempo naí, já, tempo naí, pem fortuin, que ainda não é que se lanta a cabeça, mas assim, tem um roupa e racismo na Holanda. E me reparar que me diz, não, me não quero aqui não mais, isso aqui não está mi cas. Me estava a ter um temporada, me tinha uma companhia de construção, pero de oficina, que é típico naí. Então, eu estou pensando em mim mesmo, eu estou pensando em construir um país, para um país de gente que não quer me, não está respeitando, não quer mirar me. Como eu estou pensando em mim, em vez de trabalhar para um país que não quer me, eu me vou em casa. Então, eu nasci, ainda não está dando e sustento me meter. Então, em um dado momento, eu disse, não, eu estou em casa. Agora, em janeiro de ano 28, eu decidi de Halakita. Mas bem bonito o tempo. Então, eu vi gente na Holanda, eu disse, ai, é um homem que aqui 12 mangas está back. Mas eu não estou pensando na holandês, mas hanging the poaches. Então, vai duro, como é? Okay. Well, anyway, assim, né? Then, mas que era quase de um ano assim vai back Holanda. Então tu ainda já anda por uma bunda, que dia homem da bem back, não ainda bem back lugar nunca mais, mas vai back dentro da temporada não. Então tu tem um amigo de mim, o Abim Bichitami que não. Então tu ora não tá aqui não tá o Acro, não tá pensando, ah, a outra tá como dedo como bem back nunca mais. Vai como dedo? Mas tem que ser aí, agora que eu chego, mas nem nossa papia, mas acaba de chegar boneiro, mas toca com um ratico chiquito com o Happy Band, tem Festival de Tumba, tal, com o Tony Trinidad, yeah. Anto Cubo, Cubo sí, também como arreglista, e Almar Nicolás, tal, tem vários gente mais de Happy Band. Mas toca Weary. Correto, mas toca Weary. Por isso, já, de mês. Ah, me dá cor, porque me dá cor da tumba, sim, mas não é tumba, que me não como para tocar, para keyboard, ou guitarra, yeah, yeah. Ou tipo, que me dá weird, só me dá cor. Yeah. Mas assim, na mesa, weird, que me dá toque, não é weird de
tempo che mi dà buccia e tomba a destra. Sì, la cambia, la cambia. Mi tocca che mi di stile bievo. Mi dice, no, il destino, ma tu sei tappeto, stile, ma ti tocca. Che mi viene perché, però, allora, non si tocca innanzi. E la vai. Ma vedete, e neanche hai un semio Jacob Sagana con Duno Honor. Sì, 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 d'accordo. Anto, già in un... Ma poi tra un tempo in un hotel, Lions Dive Hotel, e non ho ben conosciuto un guy giamaicino che si chiama Rick Davis, e tal, cantante. Mm. Anto via di sé, ma ben conosciuto o Frasio Tillman, yeah. Che stava in... Che stava in... Sì, come con noi. One Blood. Sì, dentro la mia parte, sì. Sì, anto... Mi sono detto che era 28, dove si è in marzo, aprile, mi chiesa, nostra quinta che banda. Quindi, in un rato e ora, si tocca un po' di cammino. Si tocca nel City Café, Caras Beach, un po' di cammino. Quindi, in ottobre, novembre, noi grava un cantica per Pasqua. Il governo stava da un venire che si chiama Quincy Jacobs. Tati un studio na Antrioli na, misa Antrioli pa bawa na da yame den buraco, misa como da yame koi. Well, no sa bay graba si ka je. Un cosi ta ko mani mi das ma explicabo ka ba, periodo e na anti ma shi tiki material, ke meni tin hobi di hobi bia e una di ofrasio da puntrami si mi tin si di africantica. Mi si chiede di benang, perché mi noti e cantiche, quizás di forma aqui, portavo gente per dire, ah, mi si tiene, perché pandang è un algo hobby emozionale. Sì, sicuro. Ma come e per me anche, perché è algo che mi ha fatto, non puoi immaginare, puoi ascoltare per cantiche nella radio, questo che va grava, e tempo è stato un po' che mi ha messo. E amo che cosa vai perdere, che mi ha detto, e Jay Nana, un temporada depois, Rick Davis a buy back Jamaica, e muito bem a buy Holanda, depois a banda a dissolver, e não está existindo mais. Então, aqui não dá, vamos mover com o mundo. Correto. Sí. Depois da meu mundo, a bem foi Holanda, sí. A bem visitar me que não. Ela gosta muito de dinheiro, que me, e muito dinheiro está vai bem 3, 4 bias por ano. Que me dia está vai Holanda, bem back, assim nem nada. Pero tem a temporada também, mas vai viver na Rincon. Então, eu quis entrar na Bopec. Então, de mês, me tá gosta e música criou e marcha roupa mesmo. Mas quis tocar. Il gruppo di San Juan, San Pedro, che mi dice 24 ore per... che mi dice 3 ore, tocca... mi tocca Wiri, però mi tocca quarta anche. Sì, sì. Che mi dice, mi tocca l'ora, non è il gruppo. Allora, è fuori il gruppo di Jose Butte, mi tocca muovere, è proprio così. Allora... mi sa che non mi sia, è tocca. Toca Wiri, ma non è che mi si sta. Ho convenuto un venire qui, ma Eli, mi toccava il suo nome, si sta a pigliare, e tocca dei Wiri. Però, e non ha segnami, come ne è che vai a segnami, però quando tocca junto con te, e la segnami un po' di cose. Ok. Anto, in nome qui è suai per toccare Wiri. Ho convenuto, anto, ma chiedo a Biba di Rincon, tempo non che stava da ting, canto criollo, poi si fa anche 2000 e ben arriva, mi stava da curato tour anche di canto criollo, in grandi e di mucha. Ah, sì? Che sì. Cosa portava da usca? Differente cose. Ah, differente cose. Ora letra, of melodia, ah, presentazione, okay. Che è da tour viata te messo in cosa. Che cosa è cosa che ti guarda usca? Che cosa pisa ma stando den... Del canto criollo. E letra? Mi non ti accorgo preciso, sa? Per sopra... Yeah, di me sta tutto in età, si dà un trabou, tiene... Secondo me, tono, con arreglo,
con la composizione, tutto questo è parte che mi va. Quando ho il mio arreglo, la mia composizione, per essere canto falso, yeah. Di me, per appunto. Per come per cosa sì, che cada un di giurato ne conta. Yeah. Che mi dice, un tocco, lo dice, ami, ami, gusti sei, ami, da pone con questa gana. Yeah. Ma se mi dice, c'è un punto mes, se è altro, non dice, è punto, non è nunca può gana. Yeah. Ma come dice, pensai, posso mi dare riparare, ho pieno di un'idea erronea di con un giurato da incada in altro. Ma come dice, ma dice, un gente sopra dice di, non che può vita, e poi non sta bene. Ma come dice? E a cosa também estava tem algum dois, três anos, né, combinou a estava do jurado para mucha, para sobre esse e frogo me tá casaco, né? Suiu a participar e gana também, den canto criollo juvenil. Ah. Como né, por já para evitar que ele não visse assim para sobre. Sim, sim. Bota den adotava por que ela gana. Como né, teoria não para evitar esse aí, uma vista não, é a minuta curado para muita, faz sobre esta ding. Bom, fast forward, quase 18 anos depois, me estava de jurado, o tempo que o Tiri, Tiri saiu de dois, então o West de Santiago a Gana com Flora. Ah, sim. Okay. Como é? Então, estava tem outro grupo lá, que me estava de conhecendo, com a gente que já está treinando em casa, não compreende? Pero, a mim também, eu estou jurado, pero eu estou sincero, de que eu não estou passando, me gostava, eu estou bom amigo, eu estou ponendo que eu tenho gana, não, brother, eu tenho que cumprir, eu tenho quase, é costume. Eu tenho consciência, eu tenho limpo, sim, sí, correto. Não compreende? Agora, esse é o que eu tenho a mirar, que eu tenho sobre duas gente de tutti frutti a gana, então não que me de uma viaja com tutti frutti na diferente ocasião, me dá um soundman, me dá Kiko, ah, e ora não. Esse aí está o último ano que não pedi me para o urado. Sim. Para eu descobrir a minha corona que saí de tava, que me importava, me sabe, portava, nada, decidi que está. Mas é algo, é tão louco, que me de. E um outro coisa aí, que, por exemplo, mi to vai come jurado, mi to vai nel festival, però mi to compra mi carci per mi drenta. Sì. Ma come ne? Posso appena te dire, ah, non mi to jurado, ando mi to vai senti, no, mi to drenta per nada, ah, mi ti mi aiuta, no, mi to corre drenta per nada, non da bebe, no, mi to vai, mi to compra carci, passoro mi to, amica sostene, yeah. E cosa sta passando, ma come ne? Mi notai per Giorgio, mi trabou, mi to viasi, e mi dà sia con onore e come ho visto ora mi drumi notte, mi dà drumi consciente, limpi, limpi. Sì. Come ne? But anyway, that on the side. Ora come sto qui, non stavo da anno 2005, con il tempo già mi muna anche a Bimbo Nero. Quando mi stavo a toccare con una banda che si chiama Liberation Struggle, di Bocci Yanga, con Jamie Purier, con varie gente, mi stavo a toccare reggae trovi. Quindi stavo a toccare un signore che si chiama Felida, e stavo a trovare per insellare tempi, con il mio amico. Anyway. Cornelia Felida. Ela vem para nós para tocar. Angelic. Ela tem um grupo de carnaval. De sua colega, não quer pôr um cosco com um grupo. Então ela vem para nós. Eu digo que nem para a reggae nós tocar. Ou porque nós tocamos em carnaval, daqui porque nós tocamos. Sim, por isso eu toco um coque com ele. Assim, né? Agora eu digo que não é bom. Deal. Não se toca, mas não se toca calypso. Não se toca tumba. Yeah. Que me diz, não que... essa é a minha opinião personal. A mim também é que... calypso está mais doce do carnaval. Apesar que tumba também está bom, mas a mim também é que calypso... para mim, então...
come un malanta, sì, malanta con il malanta, sì, e calipso è anche un reel. E altro è da buon, io sento cose, però per me è calipso da più mio. In teoria non si è preparato cose, dritto carrozza, trailer, con i regoli, e non si tocca. Calipso. Varios jump up, carnaval di rincon, di playa, di chimamenti, di momo, tutto con i. Non si tocca non. Tanto è tempo nel mio mondo anche a tocca con noi. Sì. Yeah. Tanto già non, un tempo dopo, mi sa, è un plano per altro. Ainda non bike non, una baia non. Tanto mi sa, a me, mio mondo con GB. Mi sa, regolarmente non si tocca, non si conversa, non si tocca, junto che con noi. Tanto, questa cosa non si tocca. Un accidente aia na casa di Daniela Gustowski na Playa Bobowe na. Anto non so toque na, però tanto con Lando Ribabas, Lando Rafaela, a me tanto con drums, Gibi con Mimun riba chitarra. Visto assine e banda che chiama RPM Live Atlanta na casa di Daniela Gustowski. Anto durante d'ora che sta arrivando già bene, né? Ora non si può usare se non si para per fuoco, canti aua, se non si mira nel nord, non si mira canti aua snack. Hopi hindi bonan. Ma come si già bianca, ma non sta lì happy hour, non si hindi. Mi dico mi mondo, questo Kiko, mi dico papi con Gaston, wak. Sì. Kiko non può assi. Dico, well, vai papi con te. Well, ma vai se che Gaston, mi dico Gaston, non si tocca. Non si comprava nada. Meno che alguien bebe e di vez in quando non sta passando con un carro assim che non fa un copo e non tira un tepso dentro. Sì, sì. Ma assim non si coincide. Di un dato momento in accusa, Giovanni da Tussi Man, già viene, vas, non sta toccando. A di un dato momento, è messo a gusta, e ti paga, non sa algo, e ti algo. Che meno non è gran cosa, però. E sei, visto per noi, stava un sistema di praticare, per nada. Mi stai per buscare un lugar per treinare, dare un foto per un compagno, da nada, per nada. Per nada. Non stiamo arrivando. Ok. Ma c'è lì, è messo. Wow. Un papo bai. Non stiamo bim back. Non stiamo arrivando un partù, ma se ti rompi una cosa, ma una cosa. Sì, da rompi qualcosa. Due domande, cortico. Che cosa sta passando a oggi e che cosa ti plana per il futuro? Musicalmente, per me, tu cosa per che tu ora qui? Non ho un plan direttamente per il futuro, mi tengo un plan di carriera di viaggiamento, mi sto preparando un viaggio, otra semana mi sto sali per Suriname, Guyana Francese, Brasil e Jainan, mi sto viaggiando in forma mi sto sin schedule, sta ora mi vengo in cammino, se mi non gusta mi sto segui by o se mi gusta mi sto hang around, tanto okay. Assim, però musicalmente mi non tengo un compromisso di un plan e momento qui. Hopi, hopi, danke, Javier. Sempre conta a noi. Boa experiência, né? Basta. Hopi, hopi, conta a ti. Nós também vamos. Nós também vamos. Nós também. Nós também schedule um partu. Ok, tá bom. Ora aí. Bota aí. Pero bota aí sem cantar uma pieza. Ah, ok, bom. Fe hospital mas que vive carta aquí.
Kiki. Sweet manda sing pa bo super jolly. Ma manda un contesta pa mi super jolly. Dui bo sa kumina ti un senta word. Ta duel mi hopi di bo malesa. Dios lo ayudabu. Ku recuperación sweet bo sa kumina ti un senta word. Ta riba duru ay bo super jolly ta. Eso, eso. Te voy a decir más con Dios que... Ok, bon.